escola Priscila Rodrigues Chagas foi alvo de furto novamente na madrugada dessa segunda-feira, onde o elemento acabou quebrando o vidro da direção e entrando para dentro da sala. Levou o notebook e revirou toda a sala. E não contentando com isso, deixou vários objetos dele, pessoal, jogado pelo pátio da escola. Por uma camiseta e um chinelo. E não contentando, como eu já disse, acabou defecando no pátio da escola. O bandido cagão até o momento não foi localizado. A polícia Politec está aqui no local fazendo a perícia para ver se consegue decifrar quem é esse elemento que acabou cagando aqui na escola e levando um computador. Mais uma vez, a escola foi alvo de furto aqui no bairro Cidade Alta. A vice-diretora nos informou que já perdeu as contas de quantas vezes a escola foi furtada esse ano de 2019. Trabalho de um ano foi perdido, porque estava tudo no notebook que acabou sendo levado pelo meliante. A Politec, a polícia científica, esteve no local e nos informou pelo tamanho da camiseta e o chinelo deixado pelo suspeito, provavelmente o autor do furto é menor.